Fala pessoas desse Brasil, beleza? Aqui quem fala é o Mano Sota e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gurizada, é o seguinte, é uns avisos rápidos aqui primeiro. Eu tô no canal do Léo novamente pra ajudar ele, porque ele não tá tendo como postar os vídeos pra vocês. Como vocês sabem, o Léo ele tá na chácara, então meio que a internet lá é ruim e não tem meio como ele upar os vídeos pra vocês. Então eu separei um tempinho pra mim gravar uns vídeos pra ele. Então, gurizada, recorde de like no vídeo, manda pra galera, manda. Faz o seguinte, pensa comigo, se cada um de vocês mandar pra um amigo seu que não conhece o canal do Léo, já, ó, quantas pessoas já vão se aglomerar no canal? Ou seja, manda pro seu amigo que você tem certeza absoluta que não conhece, o canal da gangue inteira, o Gago, o Phelps, o Léo, o Ítalo, o Matheus, o meu também. Mas enfim, galera, isso, vamos para a gameplay. Pode ser uma série isso, quem sabe? Vamos pensar um nome muito bacana pro canal. Pro canal não, pro mundo. O início do fim. Oh, permitir trapaças, porque, né, eu sou um trapaceiro. Mentira, não sou um trapaceiro, gurizada, não seja trapaceiro na vida. E vamos criar um novo mundo, gurizada. Seguinte, regras do mundo? Não tem regras, eu sou a própria regra. O sol é redondo, isso mesmo, é que eu uso uma skin no Minecraft. Uma skin não, um pacote de... Eu não sei porque tá travando, gurizada. Eu acho que é porque eu tô gravando e o Minecraft tá meio Oh, bugado. receita, veja o livro de re... Não, obrigado, não quero saber do livro de receita não, muito obrigado. Vocês que não sabem como funciona o jogo do Minecraft, eu vou simplificar pra vocês. Basicamente é tudo quadrado. Bela explicação minha, total. É um mundo livre, você pode fazer o que quiser. Você pode fazer tanto de construção quanto, sei lá, sobrevivência. Você pode... Por exemplo, isso que eu criei aqui é o modo sobrevivência, que você... Digamos que começa uma vida jogada na selva. Você tem que sobreviver, tipo, você vai pegando madeira, vai fazendo umas ferramentas, aí você parte pra pedra, aí por aí vai. Parte pra pedra, parece um craquento que saiu das trolls. Olha, é o seguinte, uma coisa que é bom no Minecraft é você nascer perto de ovelha, pelo menos. Para de fugir, filha da. Obrigado. Você tem que nascer perto de ovelhas, por causa que aí você consegue fazer sua cama. Ou seja, fazendo sua cama, você pode morrer que você vai respawnar na sua cama, na sua casa onde você fez tudo certinho. Por isso que é importante ter uma cama. Você precisa de três lãs e madeira. Madeira é o que mais não falta, né? Faz um tempinho que eu não jogo Mine, então se eu estiver falando muita porcaria ou não sabendo nada, não é nada. Jogando aqui você faz tábuas de carvalho, e fazendo aqui você não faz nada. Isso você consegue graveto, isso aqui você consegue uma crafting table, que é o que você vai precisar no jogo. Coloca a nossa crafting table aqui, que simplificando para vocês é uma bancada de trabalho. Aí a gente vem, coloca os dois gravetos aqui, faz isso e faz uma picareta. Aqui, coloca isso. Isso fica. Eu queria uma espada, sabe? Mas, né? A gente vai fazer um machado só pra pegar mais algumas madeiras, gurizada. Só pra não ficar tão sem coisa. A gente vai levar nossa crafting table com a gente. Olá, tudo bom? Esse é o gordo retardado. E essa é a primeira vez que tá tendo Minecraft no canal do Léo. Então, se vocês gostaram e apoiaram a série, escreva no comentário, bate o recorde de like. Manda pra geral aí, manda pros seus amigos, aquele que não conhece o canal. Vou conversar com o Léo e quem sabe não role uma série de Minecraft pro canal. Eu apanhando pra galinha. Na moral, velho, a galinha é feita de titânio. Obrigado. Ô, Tiquiliro, filha da mãe. Ô, na moral. Pô, essa galinha tá de hack, velho. Na moral, ô, Full Câncer, morre aí, por favor. Sabe aquela sua amiga galinha? Dê pra ela um livro assim, ó. Direito Penal. Hahaha, eu sou muito piada. Vamos pegar porque a gente consegue pedregulho. Isaac Gomes, 86, fez o progresso Idade da Pedra. Bom, meu nome não é Isaac Gomes. Eu não sou da Idade da Pedra. Pará, pará, pará. Vou pegar pedra, eu vou. Pará, pará. Pra jogar no Léo, eu vou. Aí, gurizada, eu acho que eu vou fazer aqui a minha toca, digamos. Toca, né? Eu tô usando o machado pra quebrar a terra. Parabéns, gênio pra caramba, hein? Na verdade, eu quero morar no alto de uma montanha. Só vou pegar os pedregulhos aqui. Com sorte, eu acho carvão, gurizada. Então, se eu achar carvão, está perfeito. Bom, a gente não achou carvão, gurizada. Então, vamos partir. Se afogar nas profundezas. Não, mentira. Eu vou voltar quando eu achar algum lugar perfeito. Então, galera, a gente conseguiu aqui achar. Digamos que uma mini. Não é bem uma caverna, porque ela termina ali. E a gente achou carvão, então vamos pegar nossa crafting table. A crafting table, você acredita? E vamos fazer uma picareta de pedra, para poder pegar as coisas mais fácil. Vamos também fazer uma espada de pedra, aproveitar que só tem um graveto mesmo. E basicamente, a gente faz um. Como é que chama? A gente faz um descarte aqui, a gente pega isso, joga aqui. Machado também a gente pode jogar.
Aí a gente... Pode ser com uma madeira mesmo, não tem problema. Agora a gente pega aqui os carvõezinhos show. Lembrando que hoje no canal do Ítalo, galera, vai ter um vídeo lá da casa, provavelmente às 6h30 ou 6 horas, dependendo de quando esse vídeo for sair. Depois desse vídeo, dê uma passada lá, ou caso você já viu lá, dá uma voltada lá e verifique se vocês deixaram o like. E caso deixaram... É, vocês deixaram o like. Gurizada, tá ficando de noite também, então é melhor eu pegar logo esse carvão e fazer a minha toca urgente, porque senão... Moiou Bahia, vocês não tem noção como é trágico o bagulho. É pior que a casa do Ítalo à noite, isso aqui. Mentira. Gurizada, acho que eu achei uma caverna. Isso é considerado uma caverna? Não sei. Gurizada, hoje é dia 2 que eu tô gravando esse vídeo e dia 13 eu estarei indo pra São Paulo. Aí dia 16, se não me engano, eu estarei indo pra Embu, lá pra chácara. Aí eu não sei se eu vou colar na casa do Ítalo, eu vou... Au! Não tenho certeza ainda, então eu vou estar avisando nas redes sociais. O Léo também vai estar avisando no Twitter dele. Aí vocês dão uma olhada e a gente vê o que a gente vai fazer. Se a gente faz algum encontro com vocês ou alguma coisa do tipo. Então fiquem de olho, beleza? Aí eu acho que eu vou fazer a minha casa aqui. Deixa eu só fazer uma tocha, porque tá ficando perigoso isso aqui já. Beleza, beleza. A gente vai botando umas tochas aqui só pra dar aquela iluminada. Pancada, né? Como diz o mestre Douglinhas. Pancada. Então eu vou fazendo a casinha aqui, gurizada. Não é bem uma casa, é mais um buraquinho mesmo. E quando estiver pronta, eu volto. Bom, gurizada, está pronto aqui a nossa buraquinho, né? Deixa eu fechar a porta, né? Aqui eu deixei o baú. Com esse pequeno detalhe aqui, meio nada a ver. Aqui eu fiz um buraquinho pra cama, porque futuramente eu vou colocar outra cama aqui. Isso é mais ou menos pra passar uns dias, não vou ficar pra sempre aqui. Eu vou fazer uma casa mais pra frente. Aqui eu deixei um detalhe pra fornalha e pra crafting table. E coloquei duas portas, vamos ver como tá. Tá de noite aí. Tá de noite. Vamos dar uma dormida. E a gente volta aqui. Bora acordar. Bons sonhos, pessoal. Então, acordei aqui. Vamos ver como tá lá fora agora. Opa, deixa eu tampar isso aqui, porque alguém vai acabar caindo. Esse alguém, com certeza, sou eu. Tem dois creepers ali, eu não sei se vocês conseguiram ver. Tem alguns zumbis pegando fogo. Eu só vou estampar. Eu só tampei ali, gurizada, pra não vir nenhum mob. E acabar matando a gente. Eita, tem um esqueleto, gurizada. Esqueletos no Minecraft são bem bufados. Porque antigamente... Calma, deixa eu guardar minhas coisas aqui no baú. Porque caso eu morrer, eu vou voltar aqui, então... Não. Vamos só deixar as coisas mais importantes. No caso da comida, porque madeira e espada a gente faz outras. E a gente vai tentar matar esse esqueleto. Vamos lá, gurizada. Morre, esqueleto, morre. Não, você... Ah, você não vai me matar não, garoto. Tá, a gente tinha que matar uma aranha, gurizada. Eu tava ouvindo barulho de aranha, mas eu não me lembro onde. Opa, tem uma aranha lá no deserto. Porque a gente consegue linha. E aí, creeper? Blood show. Morre, véi. Aê. Obrigado, querido. Estou achando, mas eu quero deixar o caminho iluminado pra onde eu estiver andando. Então, tipo, a casa é aqui, então a gente vai fazendo uns bagulho assim. Porque eu não sei quando a gente vai voltar. A gente pode voltar meia-noite, então... Vamos deixar iluminado essa árvore aqui, porque a gente já segue direto as tochas. Desculpa, galinha, mas você vai ser minha comida por um bom tempo. Vamos observar. Pra lá parece ser uma mini selva. Aqui, pra isso tudo aqui, parece deserto, mas mais pra frente do deserto parece ter vida selvagem. Então, vamos dar uma virada aqui.
Só pra gente... Vamos ver se nasce um pintinho. Não, não nasceu nada, né? Eu sou sortudo, porque nem pra filha eu posso ter. Tá, vamos olhar esse lado. Vamos seguir aqui. Eu ainda tenho tocha? Não, acabaram as tochas. Fazer algumas tochas aqui. Pronto, ainda sobra carvão. Só pra gente não se perder mesmo, porque eu não sei se a gente vai voltar mais à noite. Se achasse ferro, gurizada, seria essencial agora pra gente. Pra que a gente provavelmente não vai achar nada. Deixa eu... Cadê terra? Eu preciso de terra. Deixa eu tampar essa água aqui, porque ela vai atrapalhar muita gente, essa água chata. Aí, ó. Pronto. Fica muito mais fácil de andar e se locomover. Parece não ter nada pra cá. Deixa eu subir nesse morrinho aqui. Pra mim ver de um ângulo maior as coisas. Parece uma caverna aqui, é isso mesmo? Só pra gente lembrar de onde a gente veio. Vamos colocar uma tocha aqui. Aí a gente sobe. Coloca uma tocha aqui. Sem curiosidade, a gente achou uma caverna. Alarme falso, não é uma caverna. Mas enfim, é parecido com uma caverna. Opa. Uou. Que susto, ovelha. Será que aquilo é uma fortaleza? Oh, meu Deus. Acho que a gente é só uma fortaleza, gurizada. Bom, gurizada, seguinte, se tiver recorde de like nesse vídeo, eu volto com o segundo episódio dessa série e a gente vai descobrir se aquilo é uma fortaleza ou é... Enfim, a gente vai descobrir o que é aquilo. Então deixa o recorde de like, manda pro amigo, manda pra galera aí, compartilha com seu amigo que não conhece o canal do Léo. Compartilha pro grupo do WhatsApp, pro grupo da família, pra todo mundo. Vamos bater recorde de like, se inscreve no canal caso não seja inscrito ainda. Se inscreva na gangue aí embaixo na descrição do vídeo. Se inscreva no meu canal também que tá aí embaixo na descrição do vídeo junto com a gangue. E vamos só entrar em casa que aí eu me despeço melhor de vocês. Tá vendo como foi bom, gurizada, ó, ter feito essa trilha acesa? Olha uma aranha, gurizada. Lembra que eu falei que precisava de linha? Mas agora não é uma boa hora pra ter linha, sabe? Ai, meu Deus. Eu não quero olhar pra trás. Nossa senhora. Vamos correndo, vamos correndo, vamos correndo. Estamos salvos, estamos salvos. Ah. Mas é isso, gurizada. Espero que tenham gostado mesmo. Manda pra geral aí. Opa, destruiu uma tocha aqui. Espero que tenham gostado mesmo. É isso. Valeu. Falou. Tamo junto. Até o próximo vídeo.